Eu tô soltando esse papo reto hoje porque eu tô achando que é muito necessário debater esse assunto na sociedade, as pessoas começarem a perceber o quanto elas estão malucas, né, em relacionarem fato com opinião. Uma coisa muito importante a se entender é que fato é fato, né? Fato é o que acontece, fato é o que está sendo feito. E a opinião é o que eu acho sobre o que está sendo feito. Um exemplo que eu dei esses dias com uma conversa com um aluno, com uns alunos, né? É que eu brinquei com eles, falei assim: se eu te dar um tapa na cara, o fato em si é o quê? O tapa na cara. Eu posso ter a minha opinião de achar que eu estou certo, você pode achar, ter a sua opinião de achar que eu estou errado, que está certo, você pode achar que você está errado, eu posso achar que eu estou errado. Por que que eu dei o tapa? O que levou a dar o tapa? Tudo isso são as consequências e as ideologias, as opiniões em volta de tudo isso. Mas o tapa foi dado. Aquilo aconteceu. Eu não posso fingir que aquilo não aconteceu. Eu não posso olhar para o lado e dizer assim: ah, não houve nada. Houve, né? Igual você fala assim: ai, o nazismo é de esquerda. O que é ser de esquerda, né? O que é ser comunista? As pessoas estão usando um termo muito errado ao falar do comunismo. O que é comunista? Você nem sabe, você tem que ficar quieto, porque é uma ideologia, você tem que entender a ideologia. O nazismo matou milhões de pessoas, é inegável. Ele matou porque ele era fascista, ele matou porque já é outra ideologia também que impunha alguma coisa. Ele era um ditador. Não tem como você negar uma pessoa que não ajuda o outro, né? O conceito do socialismo. Ah, mas ele estava escrito lá, Partido Socialista, né? Socionazista, né? Socialista nazista. Isso é impossível, né? O Partido Social. Porque você pode inventar a desculpa que você quiser. Dependendo do que você fizer, você não está seguindo uma ideologia em si. Eu falo que eu sou anarquista, né? Eu escuto muito isso, né? De gente por aí falando do anarquismo. Mas daí você é anarquista e você simplesmente compra uma Coca-Cola. Você trabalha, você ganha dinheiro. Como? Se você é anarquista, você não poderia nem comprar um item, né? Porque já vai em confronto com total com a ideologia. Então, ideologia também tem relação com os fatos, mas você não pode negar o fato. A pessoa vai lá e fala assim hoje: ai, não aconteceu ditadura. Lógico que aconteceu ditadura. Como assim? Impossível. O que que é uma ditadura, né? É você acabar com a democracia. Se você olhar qualquer foto do período da ditadura, tem faixas escritas diretas já. Por quê? Porque você quer que todo mundo vote. Eles tinham votações indiretas. Votações indiretas são votações aonde somente pessoas específicas, somente quem eles desejavam votar. Isso não é democracia, isso é ditadura, tá? Isso é onde eu domino alguns e determino o que eu acho melhor. Não tem como debater, né? Não é uma opinião minha, não é uma opinião sua, é um fato. Aquilo foi feito. A história é construída em cima de fatos. Os fatos são inegáveis e imutáveis. Eu não posso debater um fato. Pelo amor de Deus. Valeu, papo reto, até o próximo.